amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Este estádio ao centro, para mim, foi falta. O juiz também achou, está marcada. Subindo para o ataque. A defesa chegou bem para fazer o corte. O perigo do gol era claro. É, acabou o espaço dele. Chegou na marcação e recuperou a bola. Procurou alguém ali na frente. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Desarmou o adversário e saiu com ela. Lançamento por entre a defesa. O lance está parado, marcado impedimento.
foi um acidente ou se foi incompetência mesmo. A verdade é que eles marcaram um gol. Chegou bem, recuperou a bola. Chutão pra frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Recebe Messi. Olha lá, ele está indo para o meio da área. Cidade real, tem um latifúndio para explorar ali na lateral direita do adversário. Ele abre o seu time, dá amplitude, desgasta a defesa do adversário. Uma hora dessa, o cruzamento pode dar certo. Como dizia o velho e brilhante narrador, é bom a defesa por as barbas de molho com as jogadas pelas pontas. O time conseguiu o contra-ataque. Bola enfiada. Asensio! A chance foi legal. Essa linha de defesa foi a própria linha de defesa. Deixou o cara livre, mas ele não soube fazer isso. Desarmou o adversário e saiu. É agora. Agora a bola é dele. Come on.
placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer o pênalti. Recebeu em boa posição. Passe por cima. Gente nova entrando em campo. E acaba arrumando a casa ali atrás. Arremesso lateral. A posição é boa. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Tava uma muvuca enorme dentro da área, não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Bola enfiada entre a marcação. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora, mas não sei se era o caso não. Vem o passe! Messi! A metida de bola! Substituição. Asensio. Goios. A batida. Chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo.
que é hoje. Olha, ele teve uma baita evolução. Chutou! Gol! Esse gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É pra quem sabe, é pra quem pode. Eles estão voltando para o jogo. Um gol de empate. Abriu pela esquerda. Ele está buscando o jogo. Chegou na marcação e recuperou a bola. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Os últimos 15 minutos de jogo estão chegando. Desarmou o adversário e saiu com ela. E ele consegue o desarme. Tentou o passe. Ele vai bater no lateral. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara estava pregado. Tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou não. Recebe Messi. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber da menos. Estão perdendo muita chance de gol. Protegeu bem a bola. Cogioni tenta o lançamento. Procurou alguém ali na frente. Uma boa chance, bem abatida. Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Um belo gol. Hoje ele já marcou dois. Vem mais por aí. Da Real colocou o sangue novo em campo. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Essa partida aqui já virou uma novela, hein? Como vão ser os próximos capítulos? Vandy. O Flamengo está conquistando um belo resultado. Cogioni chegou bem, recuperou a bola. Metida de bola ali para o companheiro. Passamos dos 90 minutos. Vamos para os acréscimos. Lançamento por entre a defesa. Chegou na marcação e recuperou a bola.
jogou a bola lá pra frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Fim do jogo. Jogaço. Uma linda vitória de virada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Paulo Betti. Esse é o jogo que qualquer um gosta de jogar e qualquer torcedor gosta de ver. Ainda mais nós, jornalistas, ficamos muito felizes quando a gente tem o privilégio de ver uma partida como essa. Amigo ligado no futebol, estamos encerrando mais uma transmissão esta tarde aqui com a presença do meu amigo Mauro Betting. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida.